pararam no meio de uma festa de judeu hoje. Os judeus estão fazendo festa. Parece que o Natal deles é hoje. Nada contra, mas eles são muito estranhos. Todo mundo é estranho. De perto, todo mundo é estranho. Tá no carro. Tá de nós, não falando mal, mas tem mais narigudo que eu. Thank you.